Onda Notícia. Mulher sofre violência em Piuí, é socorrida e vem a óbito. Uma mulher de 40 anos, moradora do bairro Jardim América, foi encontrada por vizinhos com sinais de violência e bastante machucada na manhã desta terça-feira. A Polícia Militar foi acionada por esses vizinhos e, segundo a polícia, o crime ocorreu por volta das 7h15 após seus dois filhos terem ido para a escola. O capitão Mauri, da Polícia Militar, falou ao Jornal da Onda. Nós tivemos solicitação hoje pela parte da manhã de uma vítima de agressão. A viatura deslocou até o local, já encontrou essa vítima sendo socorrida por vizinhos. E a viatura mandou ele dar o seguimento no socorro e já começou a fazer levantamentos no local do crime. E essa vítima, ela deu entrada no hospital, porém veio a óbito. Então nós estamos trabalhando agora para tentar levantar algum suspeito, que até no momento nós estamos trabalhando ainda, mas não tem uma autoria definida. Então nós estamos trabalhando para tentar levantar alguma coisa a respeito do fato. E se você, alguém que estiver ouvindo, tiver alguma informação, pode entrar em contato com a gente no 190 e passar a informação que seus dados vão ser guardados em sigilo. Olha, informações até então que a gente teve é que ela foi espancada. E ela tinha feito uma cirurgia recentemente. Então pode ser que esse espancamento, né, deve ter lesionado no local dessa cirurgia e deve ter dado alguma complicação no local e ela veio a óbito devido a esse motivo, da cirurgia recente também. E também vamos esperar o laudo, né, sair, que às vezes pode ser ter uma pancada mesmo do autor. Isso a gente agradece e lembrando que a informação vinda da sociedade, ela é muito importante. Não será descartado nenhuma informação que vier. A gente vai trabalhar até chegar essa autoria. A Onda Oeste FM estará de volta informando a qualquer momento mais informações sobre este caso. Fiquem ligadinhos na Onda Oeste 100,3 FM. Uma boa tarde a todos. Onda Notícias.